Hoje eu sonhei com o mar. No sonho, tinha um abismo bem grande entre nós. Entre a imensidão dele e a minha imensidão. Olhei pro chão. Muita terra. Muita terra. Vermelha, assim mesmo. Na minha memória, a terra é mais palatável que o sal. Na boca também. Me faz salivar, mordo os lábios e a língua. O sangue tem gosto de terra. Quando meu sangue tocou o solo, a terra se perdeu nele, numa tentativa de recuperar o ferro que vive em mim. Na boca, já não sei mais se degusto o sabor do ferro ou da terra. O mar de novo. Eu não consegui cair na água, só olhei. Acordei e fiquei pensando por que eu nunca me entendi com o mar. Forjada a ferro e fogo, do ferro e do fogo, e dos metais e das montanhas, que se traduz na falta da palavra, da presença, e se desdobra no silêncio e na dureza de ser, na forja da força que é falsa. Por que não me entendo com o mar? Nada é uma coisa só. Antes de ser salgado, ele é doce. Antes de ser imensidão, é gota. Ninguém é uma coisa só.